acervo. Estamos aqui pra isso. Chamar a galera que tá lá fora. Você que tá aí fora escutando, venha pra dentro, vamos curtir o som. Venha, som. Buda John pra você. Just saying that I do.
tirar lá fora, chega, se achegue. É aqui que tem as bebidinhas, lugar especial, e também as bandas, várias bandas acontecerão hoje. Espero que vocês curtam, galera, fiquem à vontade.
Obrigado, galera.